Vamos lá, passado o texto, já está tudo prontinho aqui. Proprietário Elton Félix, cidade de Balsas Maranhão, Estrada Milindrosa. Vamos lá. Vou começar a gravar. Oi. Começa com aquela música. Qual música? Aquela música da Arara, tá estourada, DJ. Música da Arara? É, música da Arara. Qual? Arararirararara, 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 arararirararara. DJ, toca o terror, meu rei! Um DJ oficial, giro95.com.br. Welcome to the party, this is number one from Brasil. Salve, salve, moçada de Balsas, olha o gordinho por aqui. Começando em Ride the Finish. A voz que conquistou o Brasil, DJ Duarte, inigualável. She drive me crazy, she is amazing. When I look at you, I feel so good. She drive me crazy, she is amazing. When I look at you. Duarte. Estrada Milindrosa. She is amazing. When I look at you, I feel so good. She drive me crazy. She is amazing. When I look at you. É isso mesmo, alô Elton Félix, um forte abraço do inigualável. Balsas com certeza aí saindo em primeiro lugar em som automotivo. Toda semana, 2, 3, 4 CDs pra Balsas e não poderia ser diferente. Produzido com o número 1 do Brasil.